Orgulho, orgulho desse pessoal não gostar de mim. Não zoa não, brother, zoa não, pra que você tá zoando? Você tá zoando? Pra que tá tirando onda? Olha lá, olha lá. Que isso, que isso, caralho? Que isso, que isso? Que isso, caralho? Que isso, cara? Olha lá, olha lá. Vai se fuder, mano. O que você tá fazendo?